Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Andando Comigo. Hoje a gente está aqui da Tijuca, saímos um pouco lá do centro e viemos aqui da Tijuca para conhecer o restaurante tradicional aqui chamado Lareira. Ele existe desde 1961, então esse vídeo hoje é para você que gosta de gastronomia e lugar tradicional para conhecer aqui o contrafilé do Lareira. Então vamos nessa, vem! Então galera, a gente está aqui dentro do Lareira, aqui na Tijuca. Vou deixar o endereço aqui na descrição do vídeo. É um restaurante tradicional aqui, está desde 1961. E vou deixar aqui como é que faz para chegar, de metrô, de ônibus, para vocês conhecerem também. Vou mostrar para vocês o cardápio e o que a gente pediu. Aqui é o cardápio aqui do Lareira, ó. Vocês podem ver aqui, ó, desde 1961. Tem essas promoções. E aí a gente foi indicado aqui pelo garçom. A gente escolheu esse churrasco de contrafilé aqui, R$82. Chegou aqui a linguicinha, ó. Show. Linguicinha na brasa. Chegando aqui a comida. Molho à campanha, um belo pedaço de contrafilé, aberto, arrozinho, o que sobrou da linguicinha, batata e farofa. Isso é a promoção, para um é quase o dobro disso aqui. A comida também. 1.000 para 2, aumenta na carne. 1 quilo de carne. É. Valeu? Bom almoço. Valeu, obrigado. Nada, não, pode deixar que a gente serve. Pode deixar. Obrigado, amigo. Pontinho da carne.